Equipes da Polícia Militar de Floresta, junto com as de Itambé, fizeram uma grande apreensão de cigarros ontem à tarde. Os policiais notaram um motorista meio nervoso com a presença das viaturas e o condutor tentou fugir. Ali em Itambé, perto da ponte do Rio Pinguim, o condutor meteu o veículo na plantação, entrou no meio do milharal e vazou na braquiária, literalmente. Bom, por que ele fez isso? É porque o carro estava lotado de contrabando, meu irmão. Ele conseguiu fugir, mas a polícia apreendeu essa baita carga aí de cigarros contrabandeados que foram, na sequência, encaminhados aí à Receita Federal de Maringá.